É ali que nós vamos. Só não vou falar muito porque tem um que de vergonha. Ainda vai ter várias fogueiras. Estão decidindo qual vai levar? Que sei lá. É de mãe. Ela pediu pra mim gravar pra ela. Eu devia soltar essa live e nos ajudar, viu? Eu não. Já. Por aqui, ó. Medo de cobra, né? Ai, meu Deus. Vai ficar tremido. Ô, pronto, tá bom, me deixa aí. Ô, cá, deixa aí, chega. Ô, cá. Bota aí, vem cá. Pra levar esse? Apatou, meu filho? Apatou aí? Apatou? Vai pra cá. Então põe embaixo que eu não vou bater no pão, tá? Aquele ali que eu tô falando. Taca no pau. Vem no pau aí. Pai, hoje eu tô fazendo o trabalho de mãe. Vou ficar só olhando e gravando. Ei, Maguelo. Boné da Nike, porque ele é chique. Pra frente não, hein? Tempo? 3. 6 com essa. É. Agora eu vou um pouquinho pro menino. Que é chato ficar vendo só uma coisa. Ai. Meu avô e meu irmão estão levando mais pesado. Aí sabe trabalhar, né? Eu vou vir pela sombra, porque eu não sou besta nem nada. Ó, um ponto. Não, pois daí já pode passar de boa. E meu pai. Vou por aqui agora pra vocês verem. Eu fui por ali. Agora eu vou por aqui. Ó. Isso aqui, pra quem não sabe o nome, não é cacto, é... Eu esqueci. Como é, pai, o nome disso aqui? Sodoro. Sodoro. Mais Sodoro. Vermelho da espinha do pé. Olha. Isso daqui não vai me derrubar, não. Pai, a gente ainda vai pra algum canto sem ser esse?
Só aqui? Tá pra sorvete, nós vamos tirar o lá. É mesmo, eu disse que eu ia com o menino. Então eu vou com eles agora. Ficar um pouquinho com eles. Ó, o mais só adoro esse daqui, ó. Ui, ia caindo. Ia. Ele tá seco. Esse aí chegando, desculpa aí. Ah, eu acho que eu furei meu pé. Não, furei não. Pegar em quê? Um coelhinho. Um coelho? Então a gente acabou de achar. Vou levar pra casa. Gente, não é coelho não. Tira aqui esses pau aqui, ó. Pega logo ali. Acharam onde? Ali. Aqui? Tá levando a verdade. Ai, tem errado. Ai, socorro. Se eu começo uma Nike, um chinelo da Nike, É o quê, Dudu? um chinelo da Nike. Corno. Pede desculpa. Mãe vai ver isso aqui. Mãe vai ver isso aqui, tá? Tá bom. Mãe vai ver isso aqui. Vai ver que você chamou Henrique de corno. Ele nem tem chifre. Ai. Vou lá na dona do canal agora. Segue o Instagram dela, o Facebook, TikTok ela não tem, mas ela tinha. Vai dar. Mas vai correr É não. as meninas. Que é onde a gente faz a fogueira. Um carro velho. É de plástico. Aqui. Já pisa, doido. Esse daí era aqueles cachorrinhos, Henrique. Sabe? Bora, Henrique. Tem que acordar com o negócio aí. Buscar um facão aí. Bora, Henrique. É isso? Gente, eu vou arrancar um bocado de negócio estranho. Ainda vem se arrastando. Tão grande. Né, vó? Cuidado no braço, Henrique. Dona! Já chegaram? É aí na frente. Lavando louça. Ah, eu queria assar a coisa. O quê? Eu também. Amanhã a gente assa. Assar amigo, fazer salsicha. Fala com o povo. Ei, povo. Não, comando. Oi, meu bem. Tudo bem? Uma hora dessa, eu já tenho o quê? 9 minutos de vídeo. Não tem problema. Eu não tô. Graça pesada. Mais um. Melancia, Melancia tão boa. A gente acabou de comer uma melancia. Foi o vizinho que trouxe. Vou pegar aqui um pano. Aqui. Aqui tem um pano. Minha gravação deve ser ruim, tá? Não, deve ser ruim não, deve ser boa. Não sei não. Desligue pra mais tarde. Mostrar a fogueira. Gravar outra coisa. É.
Até daqui a pouco.